Meu nome é Marinês Emael Garcia Scherer, eu sou professora da Universidade Federal Santa Catarina, mas atualmente eu estou como coordenadora geral do gerenciamento costeiro e também trabalhando com o planejamento espacial marinho no Ministério do Meio Ambiente. Eu acho que a mensagem essencial é que o oceano é a base de tudo, é a base da vida no planeta Terra, e a gente tem a responsabilidade como países, como nações e como sociedade de conservar esse oceano e fazer uma melhor utilização de maneira sustentável. Eu acho que a importância desse grupo Oceano 20, né, Oceans 20, que existe e está iniciando hoje, é trazer essa visão da sociedade, é trazer a visão de toda a comunidade do que se pensa, do que se quer, quais são os anseios para o oceano e também ajudar a sociedade, a própria sociedade, a entender melhor o oceano. E isso é muito importante porque as nações podem estar discutindo e vão estar discutindo, mas a gente precisa saber o que toda a sociedade pensa, quer, anseia para o oceano. Quando a gente fala em futuro, e a gente está falando do futuro do oceano, a gente não pode esquecer que o oceano, assim como o planeta Terra, está em constante modificação. E agora, com toda a questão mais, essa crise climática que a gente está enfrentando agora e vai continuar enfrentando, vai modificar nosso planeta, vai modificar nosso oceano, e a gente precisa pensar na frente, a gente precisa trabalhar com cenários, a gente precisa pensar o que, que a gente quer frente a um oceano e a um planeta muito dinâmico. Não cabe mais um planejamento, um pensamento que não leve a questão climática em consideração. Então, acho que o que a gente quer é um oceano resiliente o suficiente, conservado o suficiente, justo para que toda a sociedade possa se beneficiar dos serviços ecossistêmicos e que a gente leve em consideração, né, coloque essa lente climática nas nossas decisões.